Olá, sejam bem-vindos ao terceiro episódio do Apocalipse Revelado, o programa em que estudamos a pormenor, versículo a versículo, ponto por ponto, símbolo por símbolo, todo o livro de Apocalipse. Pretendemos que o livro de Apocalipse seja uma revelação na sua vida e, para isso, estamos aqui para consigo estudar este maravilhoso livro, este livro que nos fala da revelação de Jesus Cristo. Nos dois episódios anteriores, vimos o primeiro capítulo de Apocalipse e hoje vamos iniciar o estudo do segundo e do terceiro capítulo de Apocalipse. Esta mensagem que Cristo tem para dar à sua igreja. Dissemos no episódio anterior: as sete igrejas representam uma igreja, a igreja de Cristo nesta terra, o seu representante nesta terra. Aquela igreja que Cristo cuida, que cuida. Quis sempre, ao longo da história, que fosse o seu representante. Mas, como vamos ver, esta igreja iniciou bem, mas teve muitos problemas. E ao aplicar o um método historicista é esta visão, nós vamos perfeitamente entender sete fases diferentes da igreja de Cristo nesta terra. Vamos olhar para o quadro que vamos pôr no ecrã um quadro que nos. Não vamos, como é óbvio, ler este quadro, que tem demasiada informação para nós lermos daqui, mas, para temos uma visão panorâmica destas, desta mensagem às sete igrejas, ou, se quiserem, mais corretamente, da Igreja de Cristo ao longo da história. E vemos que a, mensagem, a primeira mensagem de Éfeso está ali a dizer que as suas datas se aproximam do, dia, do ano 31 até o ano 100. Nós já vamos ver melhor estas datas. Dismirna, a segunda mensagem, do ano 100 ao ano 313, pérgamo de 313 até 538, Tiatira, de 538 a 1517, Sardes, de 1517 a 1798, depois Filadélfia, de 1798 até 1844, e finalmente Laodiceia, de 1844, passando por hoje e até ao fim da história deste mundo. Só por aqui nós já estamos a perceber que estamos a viver na fase final da história deste mundo. Estamos a viver na fase que está representada pela última igreja destas sete fases da igreja. Mas se nós olharmos bem para este quadro e olharmos para o outro eixo, uh, o eixo vertical, nós vemos que cada uma destas mensagens ou destas cartas a cada uma destas igrejas têm uma estrutura semelhante começam todas por uma descrição de Jesus, que é apenas uma das partes que nós já estudamos no episódio anterior. É nas características de Cristo que João viu. Depois temos uma frase que nos diz o que é que Jesus sabe sobre essa igreja. Depois temos um elogio, depois a seguir elogio temos uma repreensão, por fim temos um conselho e um aviso e termina cada carta com uma promessa. Perceberam a estrutura? A estrutura de cada mensagem, cada igreja, é a descrição de Jesus, Jesus sabe alguma coisa sobre aquela igreja, um elogio, uma repreensão, um conselho, um aviso e uma promessa. Ora, olhar para este quadro já vimos que existem ali um ou outro espaço vazio. É verdade. Há duas fases na história em que não há nenhuma repreensão, e há uma fase da história em que não há nenhum elogio. E vamos entender exatamente isto a partir de agora. Vamos iniciar então o um estudo destas cartas com os primeiros dois versículos de Apocalipse, que dizem o seguinte: Ao anjo da igreja de Éfeso, escreve: Isto diz aquele que tem na, na sua destra as sete estrelas, que anda no meio dos sete candeeiros de ouro. Já vimos o que é que isto significa no episódio anterior. Conheça as tuas obras. E o teu trabalho e a tua perseverança, sei que não podes suportar os maus, e que puseste à prova os que se dizem apóstolos e não são, e os achaste mentirosos. Então, nós já estamos a começar a construir aqui o nosso quadro sobre a igreja de Éfeso, e continua no versículo 3, 4 e 6, dizendo o seguinte: E tens perseverança, e por amor do meu nome sofrestes, e não desfaleceste. Tenho, porém, contra ti deixaste o teu primeiro amor tens, porém, isto que odeias as obras dos nicolaitas, os quais eu também odeio olhando para o nosso quadro já está a ficar um pouco preenchido, já tivemos a descrição de Jesus, já tivemos a descrição do que é que Jesus sabe sobre aquela igreja, já tivemos um elogio e já tivemos uma repreensão e finalmente o versículo 5 e 7 diz o seguinte, lembra depois de onde caístes e arrepende e pratica as primeiras obras, e se não, brevemente virei a ti e removerei o seu lugar e o teu candeeiro, se não te arrependeres. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas: Ao que vencer, dar-lhe-ei a comer da árvore da vida que está no paraíso de Deus. Ora, já temos aqui o nosso quadro completo, lemos todos os sete versículos desta carta à igreja de Éfeso, e então aqui no nosso quadro nós já vemos completamente a descrição de Jesus, que é que Jesus sabe, energia, repreensão, o conselho, o aviso e a promessa. Ora, se nós olharmos bem, isto representa perfeitamente a primeira fase da igreja cristã. Esta é uma fase chamada a fase apostólica. Por que é a fase fase apostólica, que é a fase da Igreja enquanto os apóstolos estavam vivos. Na altura em que Deus entregou esta visão a João, João já era bem avançado na idade. Ou seja, estávamos a chegar ao fim desta primeira fase, da fase apostólica. Eu pus ali o ano 100, mas podia ter posto o ano 103 ou o ano 102. Não se sabe exatamente a data, ao certo, em que João morreu. Existem teólogos que dizem que foi no ano 100, existem outros que dizem que no ano 103. Alguns dos historiadores da Igreja Primitiva afirmam que era no ano 103. Não é importante. É por volta. Assumamos que é por volta do ano 100. Estas datas não são datas... Algumas delas são, mas outras são mais ou menos aproximadamente. Por volta do ano 100 foi o fim da Era Apostólica. Esta foi a Igreja que Cristo deixou foi fundada pelos apóstolos e enquanto os apóstolos eram vivos eles eram a maior influência da igreja e se nós olharmos para as palavras que vemos aqui vemos que Jesus Jesus, Jesus sabe que esta igreja conhecendo as suas obras o seu trabalho a sua paciência e mais pôs esta prova os que dizem ser apóstolos e não são e tu os achaste mentirosos ou seja já nesta altura Havia falsos apóstolos, falsos líderes religiosos, mas que, pela influência dos apóstolos, pela influência dos líderes desta igreja apostólica, eles não puderam prevalecer. O elogio, reparem bem, sofreste? É verdade, eles sofreram. Eles foram perseguidos, eles foram presos, muitos foram mortos, mas tiveram paciência. Trabalharam pelo nome de Cristo, não se cansaram e mais, odeiam. As obras dos Nicolaítas. Vamos fazer aqui um pequeno parênteses. O que é isto dos Nicolaítas? Vamos deixar um bocadinho mais à frente que já vamos explicar, porque isto vai aparecer novamente e então conseguiremos entender melhor o que é isto dos Nicolaítas. Repreensão: deixaste, porém, o teu primeiro amor. Ou seja, aquela força inicial. Quando a igreja começou, no início, a ser espalhada com uma força tremenda. Mas. Parece que anos passaram e aquele primeiro amor, aquela primeira chama começou a cair um pouco. Foi a única representação que Cristo teve para esta igreja. De resto, esta era uma igreja pura, era uma igreja que realmente que representava verdadeiramente a Cristo. Conselho, lembra-te, pois de onde caíste, se arrepende e pratica as primeiras obras, volta àquele entusiasmo inicial. Aviso, quando não, brevemente a ti virei e tirarei seu se lugar, o teu castigal, se não te arrependeres. E finalmente a promessa, ao convencer. Dar-lhe-ei comer da árvore da vida que está no meio do paraíso de Deus. É verdade. A cada igreja Deus dá esta promessa, a promessa da vida eterna. Se te mantiveres fiel ao Senhor, tens esta enorme promessa de Deus, de comer da árvore da vida que está no, no meio do paraíso de Deus. Ora... Se representa então esta era apostólica, a seguir vem a segunda fase, a Igreja de Esmirna. E a Igreja de Esmirna representa a Igreja Cristã mais ou menos do ano 100 até exatamente o ano 313. E comecemos então a leitura desta mensagem em Apocalipse 2, a partir do versículo 8, que nos diz o seguinte: Ao anjo da Igreja em Esmirna escreve. Isto diz o primeiro e o último. Que foi morto e reviveu. Conheço a tua tribulação e a tua pobreza, mas tu és rico. E a blasfémia dos que dizem ser judeus e não são, porém são da sinagoga de Satanás. Então já estamos aqui a ver que as coisas são um pouco diferentes. Temos novamente uma descrição de Jesus, temos novamente o que Jesus sabe sobre esta igreja, e temos um elogio. Tu és rico. Ou seja, espiritualmente, esta igreja era rica. Continua no versículo 10, nos diz: Não temas o que há de padecer. Já estava aqui a deixar algo. Há aqui um, um, um aviso, não é? Eis que o diabo está para lançar alguns vós na prisão, para que sejais provados, e tereis uma tribulação de dez dias. Se fiel até à morte, e dar-te-ei a coroa da vida. Quem tem ouvidos ouça o que o espírito diz às igrejas, e o que vencer de modo algum sofrerá o dano da segunda morte. Temos então já aqui o quadro completo desta visão, desta, desculpem, desta carta, desta carta à igreja desmina de da segunda fase da igreja de Cristo, da igreja cristã. Esta fase que estende desde o ano 100 até o ano 313, é uma fase em que a igreja mantinha puras as suas doutrinas. Era espiritualmente rica, mas já tinha uma oposição bem mais forte que a anterior. Jesus sabe, conheça as tuas obras, a tua tribulação, sim, as tuas perseguições, a tua pobreza, não pobreza espiritual, mas também a blasfémia do que se diz nos judeus e não são, mas são da sinagoga de Satanás. Ou seja, há aqui uma clara luta espiritual. Mas também uma luta física. O que é que eu quero dizer com isto? Existe uma perseguição física e eles eram perseguidos, tinham tribulações, tinham que fugir, eram muitos presos, muitos eram mortos, mas também já começava a haver uma perseguição espiritual muito grande. Começava a haver falsos mestres, falsos ensinadores que se dizem cristãos, mas não são. Na verdade, são da sinagoga de Satanás. Fiquem com esta com esta, com esta ideia de que são da sinagoga de Satanás, embora nesta fase ainda não conseguiram prevalecer, mas mais tarde o vão conseguir. Não existe nenhuma repreensão para esta igreja. Esta igreja era de tal forma perseguida pelo Império Romano que quem queria ser arriscava a sua própria vida. E por isso aqui não havia vacilar. Quem era cristão nesta altura... Tinha que estar mesmo convicto daquilo que estava a assumir. Pois o risco, o risco era da própria vida. Conselho, não temas das coisas que hás de padecer. Não temas, ser fiel, mesmo que essa fidelidade signifique a morte. Mas, deixou um aviso muito sério a esta igreja. Alguns de vocês vão para a prisão. Mas tereis uma, uma tribulação de dez dias. É muito interessante este texto. Diz assim uma tribulação de 10 dias. O que é que isto quer dizer? Temos que completar o nosso dicionário profético. Vamos ao Velho Testamento e ler Números 14, Ezequiel 4, que nos diz o seguinte. Segundo o número dos dias em que espiares da terra, a saber, 40 dias, levarei sobre vós as vossas iniquidades por 40 anos, um ano por um dia, e conhecereis a minha oposição. É isso que ele diz: E quando tiveres cumprido estes dias, deitar se ás sobre, sobre o teu lado direito, e levarás a iniquidade da casa de Judá. Quarenta dias te dei, cada dia por um ano. Dirigirás, pois, o teu rosto para o cerco de Jerusalém, com o teu braço descoberto, e profetizarás contra ela. Ora, o que é que nos está a dizer estes textos? O que é que podemos adicionar aqui ao nosso dicionário profético? É que nas profecias apocalípticas, um dia representa um ano. Ora, podem dizer, mas estes textos não provam efetivamente isto. Bom, mas o método histórico prova. Porque se nós aplicarmos o princípio de ano ao método histórico, as datas vão coincidir exatamente. Os períodos proféticos vão todos ter perfeita lógica e harmonia com a história. E querem ver já um exemplo disso mesmo? Porque reparem, o texto diz que tereis uma tribulação de 10 dias. Durante este período histórico, ia haver um período de 10 dias que havia haver uma, uma perseguição feroz contra os cristãos. Mas então, se 10 dias forem 10 dias literais, então não é muito tempo. Mas se forem 10 dias proféticos, então são 10 anos. Então vamos olhar para a história e ver o que é que a história diz sobre as perseguições ao povo cristão pelo Império Romano e vamos ver se existe algum tempo que coincida com estes 10 anos e de facto existe mesmo vamos ler portanto estamos a ler de vários livros históricos está embaixo a descrição de, de cada um destes livros históricos e diz-nos o seguinte a perseguição de Diocleciano ou a grande perseguição foi a última e talvez a mais sangrenta perseguição aos cristãos no Império Romano em 303 este imperador e os seus colegas o que é que eles fizeram eles emitiram uma série de editos em que revogavam os direitos legais dos cristãos e exigiam que estes cumprissem as práticas religiosas tradicionais ora reparem bem os líderes do Império Romano o que é que eles fizeram as práticas tradicionais do Império Romano eram a Igreja romana. Que era uma igreja pagã. Que tinha várias divindades e tinha uma que estava acima de todas, que era o próprio imperador. Sim, os romanos tinham o culto ao imperador. Para eles o imperador era um deus. Eles tinham muitos deuses, era um povo idólatra, um povo pagão. Mas um desses deuses era o próprio imperador. E eles decidiram em 303 que já chega destes cristãos. Que não observam a nossa religião tradicional. Então, o que é que nós vamos fazer? Vamos retirar os seus direitos como pessoas e vamos persegui-los a todos os que não renunciarem à sua fé. Continua o texto, outra citação, e diz: No inverno de 302, Galério pressionou de Colossiano para iniciar uma perseguição geral dos cristãos. E o que é que ele fez? Não estava todo convencido da, da sua autoridade e oportunidade. E consultou o oráculo de Apolo. A profecia do oráculo foi interpretada com o apoio à posição de Galério e a, e a, e a perseguição generalizada. Iniciou-se, precisamente, em 24 de fevereiro de 303. Continua a história e diz-nos: a lei de Galério não esteve em vigor muito tempo na área de, de, dominada por Maximino. Só sete meses depois da proclamação, Maximino retomou a perseguição. Esta perseguição, reparem bem, Continuou até quando? 313. Nessa área, pouco antes da morte de Maximino, num encontro entre Licínio e Constantino em Milão, em fevereiro de 313, os dois imperadores redigiram os termos de uma paz universal, que foram publicados pelo vitorioso Licínio em Nicodémia, em 13 de junho de 313. Parem. Nós fomos aos livros históricos, livros em que não há dúvida nenhuma sobre a sua autenticidade e a sua validade histórica. E estes livros históricos dizem que precisamente em 303 começou a grande perseguição aos cristãos. E essa perseguição durou exatamente quanto tempo? Dez dias? Não. Demorou dez anos. Até que em 313 a intervenção direta do imperador Constantino levou ao término desta perseguição e esta foi a última perseguição aos cristãos levada a cabo pelo Império Romano. Então se nós olharmos para o nosso quadro nós percebemos o porquê de esta fase terminar em 313. Foi uma fase em que de facto a Igreja Cristã, a Igreja que Cristo fundou a igreja que é, foi a igreja apostólica e agora era a igreja primitiva cristã, que continuava pura, fiel às doutrinas de Deus, sendo ferozmente perseguida pelo Império Romano. Mas que teve o culminar dessa perseguição nos últimos dez anos. Nesta grande perseguição que nos diz o texto, que duria dez dias. 10 dias proféticos são realmente dez anos. Mas sabem, aqueles homens... Aceitavam ser perseguidos, serem presos, serem mortos, porque tinham a promessa do Senhor. E a promessa do Senhor é, como em todas as promessas que nós vamos ver ao longo para todas as igrejas, sempre a mesma: é a promessa da vida eterna. Mas esta mensagem do Apocalipse não era para a igreja de Éfeso, Esmirna, Pérgamo. Esta mensagem é para ti e é para mim. Esta mensagem da vida eterna é válida hoje para nós também. E nos deve levar a pensar que se estes homens abdicaram de tanto, arriscaram tanto por esta esperança, será que nós não devíamos também fazer o mesmo? Então entramos na terceira fase da Igreja Cristã a Igreja de Pérgamo. Que vai de 313 a 538. Dinos então o texto em Apocalipse, a partir do versículo 12, do capítulo 2, o seguinte: O anjo da igreja em Pérgamo escreve: Isto diz aquele que tem a espada afiada de dois gumes: Conheço as tuas obras e o lugar em que habitas, que é onde está o trono de Satanás. Que palavras realmente violentas, agora para esta igreja, mudou muito nesta igreja. E conservas o meu nome, e não negaste a minha fé, mesmo nos dias de Antipas, meu mártir fiel, qual foi morto entre vós, onde Satanás habita. Então temos aqui uma descrição bem diferente desta igreja. Aquele que tem uma espada aguda de dois gumes, já vimos o que isto significa no episódio anterior, que é a sua palavra, mas ele sabe que esta igreja mudou muito. Esta igreja já não é a igreja apostólica. Já não é igreja primitiva, permaneceram fiéis, mesmo sendo perseguidos, é uma igreja diferente. A partir do ano 313, quando terminou a perseguição, esta igreja começou a mudar. E lembram-se que na anterior dizia que conhecia que existiam os da sinagoga de Satanás que estavam a tentar minar a igreja, mas que não conseguiram? Pois bem, agora, nesta mensagem a esta igreja. O texto é bem diferente. O texto já diz que onde habitas é o trono de Satanás. Realmente a mensagem está bem diferente para esta igreja. Mas vamos continuar. No versículo 14 e 15 diz: Entretanto, tem algumas coisas para ti. Porque tens aí os que seguem a doutrina de Balaão, o qual ensinava Balaca a lançar tropeços diante dos filhos de Israel para comerem coisas sacrificadas aos ídolos e praticarem a prostituição. Assim, tens também alguns que de igual modo seguem a doutrina dos Nicolaitas. Mais uma vez está a falar então dos Nicolaítas, já vamos ver o que é que isto quer dizer. E continua a mensagem no versículo 16 a 17: nos diz, arrepende ou se não, virei a ti sem demora, e contra eles batalharei, e com a espada da minha boca, quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. E ao que Vencer, darei do maná escondido, e lhe darei uma pedra branca, e na pedra um novo nome escrito, o qual ninguém conhece senão aquele que o recebe. Já temos aqui então o quadro completo da terceira mensagem da Igreja de Pérgamo, a terceira fase da Igreja Cristã. E assim que terminou a fase anterior com o fim da grande perseguição, a fase desta Igreja Começou com a paz. É verdade. O povo de Deus foi perseguido desde que existe. desde o início da Igreja Cristã foi perseguida. Inicialmente, esta perseguição começou em Jerusalém pelos próprios judeus, depois, não com a sua força, mas pela força do Império Romano, e depois elas se Assim como a Igreja Cristã se alastrou por todo o Império Romano, também a perseguição se alastrou por todo o Império Romano. Mas essa perseguição terminou no ano 313 e começou uma fase em que, em vez de ser perseguida, esta Igreja encontrou a paz. Só que encontrou a paz da maneira errada. É que o imperador Constantino, que assinou o édito de fim da perseguição aos cristãos, tornou-se um deles foi o primeiro imperador do império romano a se converter ao cristianismo. E ele disse que a sua fé passava a ser a fé cristã. Mas reparem, nós temos aqui um grave problema. É que temos um imperador que era o chefe religioso da igreja de Roma, que era uma igreja pagã. Era uma igreja idólatra, ateísta com muitos deuses, em que o próprio imperador também era considerado um deus, e temos o próprio imperador a dizer: Bom, eu agora sou cristão. Então, isto, simultaneamente, era um grande problema para o seu império. Porque este império tinha, por um lado, uma maioria pagã e, por outro lado, uma minoria cristã. E o imperador estava-se a pôr do lado da. Minoria. Ora, se ele se pusesse efetivamente a 100% do lado da minoria, provavelmente ele iria deixar de ser um imperador romano. Então ele teve uma brilhante ideia. Por que não pagar na Igreja de Roma e na Igreja Apostólica, na Igreja Cristã, e juntar as duas e formar uma nova religião que se parei, pa, passaria a chamar Igreja? De Roma e Igreja Apostólica. Por que não? Se por um lado tínhamos uma Igreja pagã que venerava, além de todos os, os seus deuses, um dia que era o dia do Sol, o domingo, por outro lado tínhamos uma Igreja Cristã que venerava, guardava o dia do sábado. Então, nesta altura, surgiu algo de interessante. Passou-se a guardar o domingo para a igreja de Roma e o sábado para a igreja cristã. Até hoje nós temos algo que nós chamamos o fim de semana, que agora já está a entrar um pouco em desuso, mas durante séculos se manteve por causa disto mesmo, por causa da tentativa de Constantino apaziguar quer os pagãos da igreja de Roma, quer os cristãos da igreja apostólica. E então ele tornou-se o líder não só político do Império Romano, mas também um líder religioso da Igreja Católica Apostólica Romana, juntando a Igreja de Roma e a Igreja Apostólica. Ora, isto criou alguns problemas, porque as doutrinas da Igreja Cristã Primitiva não se encaixavam nas práticas idólatras e poloteístas da Igreja de Roma. Então criou-se uma simbiose. Não só se criou dois dias de adoração, mas também se pegou nos personagens como os apóstolos, como os grandes líderes religiosos do passado, e converteu-se esses mesmos aos antigos deuses da Igreja pagã de Roma. Ora, isto trouxe de forma camuflada a idolatria para a Igreja Cristã. E se nós olharmos para o nosso texto, a mensagem para esta Igreja é exatamente isto. Porque ao mesmo tempo que já na altura da, igreja, da fase da igreja anterior, havia a sinagoga Satanás, mas estava separada da igreja cristã. E agora o que é que vemos nas mensagens de Cristo? Olhando para o nosso quadro, Jesus estava. Conheça as tuas obras e onde habitas, e onde é que tu habitas agora? Onde está o trono de Satanás. Tenho um elogio a esta igreja? Sim, tem. Porque mesmo assim, mesmo se desviando em várias doutrinas, continuava a ser, a uh, se proclamar como a Igreja Cristã, que seguia a Cristo. Por isso temos um elogio. Retens o meu nome, é verdade. E não negaste a minha fé, continuas a acreditar em mim. Mas o que é que tens lá? Tens lá os que seguem a doutrina de Balão. Tens lá aqueles que ensinavam a idolatria, a fornicação. Foi aquilo que Balão... E, e se não conhece bem a história de Balão, recomendo a irem ao Velho Testamento e estudarem a história de Balão, como ele conseguiu perverter o povo de Deus e levá-los à idolatria. Aquilo exatamente que aconteceu aqui também. E tens também os que seguem a doutrina dos Nicolaitas. Olha, vamos fazer aqui uma pequena pausa. O que é isto da doutrina dos Nicolaitas? Bom, existem várias interpretações teológicas por nicolaítas, Nicolaitas. Uns simplesmente, simplesmente dizem que isto é uma, uma alegoria às mensagens ou às doutrinas erradas, assim como de Balão. Outros uh, dizem que os Nicolaitas eram os seguidores de Nicolau. No entanto, há mais do que um Nicolau na história. Eu vou-vos apresentar aquilo que eu considero ser as duas principais uh, uh, interpretações corretas para o que é isto da doutrina dos Nicolaitas. Embora nós não tenhamos um, um texto claro que nos diga exatamente qual é a interpretação deste texto, e eu vou dar aquilo que eu considero ser a melhor interpretação. E reparem bem o que eu estou a dizer: 99,9% nós vamos dizer o que Deus diz sobre alguma coisa, ok? Mas sempre que eu der a minha opinião, eu vou dizer: Esta é a minha opinião, está bem? Mas vamos entrar aqui num contexto histórico muito rápido, porque o tempo já está a avançar, e diz-nos o seguinte. Se nós, aliás, eu até vou abrir aqui. Não tenho este texto no PowerPoint, mas fomos a Atos capítulo 6. Atos capítulo 6, versículo 5. Diz o seguinte: olha, repare bem. Os discípulos chegaram a uma conclusão que eles não podiam fazer todo o trabalho sozinhos. E então eles decidiram, decidiram eleger diáconos para ajudar a servir. E escolheram os sete primeiros diáconos. Olha, reparem bem no que diz. Versículo 5. Uh, Atos 6, 5. E esse parceiro agradou a toda a multidão. Escolheram então quem? Estevão, um homem cheio de fé e do Espírito Santo, também a Filipe, a Prócro, a Nicanor, a Timão, a Parmenas e Nicolau, um convertido ao judaísmo vindo da Antioquia. Ora bem, todos estes sete eram judeus. No entanto, um deles, Nicolau, não era de origem judia. Era alguém que se converteu ao judaísmo e tinha vindo de Antioquia. Ora, muitos escritores da Igreja Primitiva, nomeadamente do segundo século, por exemplo, uh, temos escritores no segundo século que nos falaram diretamente uh, deste homem. Por exemplo, estou me a lembrar de Irineu, Irineu de Leão, que foi um, um histórico muito importante da Igreja Primitiva, e que diz que os Nicolaitas eram os seguidores deste Nicolau. Segundo Irineu, ele diz que este Nicolau, apesar de ser um jud... alguém que se converteu ao judaísmo e depois mais tarde, como vemos aqui também ao cristianismo, apesar de ser um favoroso diácono escolhido para esta função, que mais tarde se desviou da fé e tentou trazer para a Igreja cristã primitiva uh, doutrinas erradas, nomeadamente a ver com relações sexuais ilícitas e etc. E está nas páginas da história. No entanto, esta mensagem que nos fala aqui, a Igreja de Pérgamo, é do século IV e século V, ou seja, 313 a 538. E o que é mais interessante é que, precisamente nesta época, também viveu outro Nicolau. Aquele que se tornou conhecido como São Nicolau na Igreja Católica Apostólica Romana. E este é um personagem muito interessante porque foi um personagem muito importante nesta fase da Igreja. Foi um líder espiritual e se tornou um santo da própria Igreja. Aliás, foi aquele que até hoje inspirou personagens interessantes, como, por exemplo, inspirou, inspirou aquilo que nós hoje chamamos do Pai Natal vem do São Nicolau. Ora, temos aqui duas personagens e que se calhar têm a ver com esta mensagem de que existiam alguns a seguir a doutrina dos Nicolaístas. É interessante, na altura em que foi escrito. Na altura desta carta existia um líder religioso que se chamava Nicolau. Mas qual é que eu acho que é a melhor interpretação para este texto das doutrinas dos Nicolaitas? É a interpretação, para mim, de Atos 6.5. E por que eu digo isto? Porque já tinha sido referida a doutrina dos Nicolaitas na fase da primeira igreja. Ora, a fase da primeira igreja foi a fase apostólica. E a fase apostólica foi exatamente a fase em que viveu este Nicolau. E se os escritos históricos dos, dos primeiros líderes religiosos do século II dizem que, de facto, estes Nicolaitas eram os seguidores de Nicolau, que estavam a tentar mudar já nesta altura as doutrinas da Igreja, E eu penso que provavelmente será a melhor interpretação para este texto. Mas isto é a minha opinião, não é o assim diz o Senhor, mas o mais importante é nós compreendemos que esta doutrina de balão, doutrinas de nicolitas, que é simplesmente dizer uma coisa muito simples, é que homens mudaram as doutrinas da igreja cristã. Mudaram a tradição que tinha sido imposta por, e dada por Jesus, os ensinos dos apóstolos, que se mantiveram puros durante a perseguição até 313, mas a partir de 313 com esta união entre a Igreja Cristã Primitiva e a Igreja de Roma, as doutrinas tornaram-se corrompidas. Qual é o conselho para esta igreja? O conselho de Cristo para esta igreja é arrepende-te. Qual é o aviso para esta igreja? Quando não em breve virei a ti e contra eles batalharei e com a espada da minha boca, ou seja, se não te e eu irei arranjar um exército que irá pegar na minha palavra, irá mostrar que as tuas doutrinas estão erradas. E mais uma vez, vem a promessa de Jesus: Ao que vencer, darei de comer de maná escondido. Dar-lhe-ei uma pedra branca e, e na pedra um novo nome escrito, o qual ninguém conhece senão aquele que o recebe. É verdade. Esta é uma promessa de Deus para, para nós hoje também: todos aqueles que foram, forem salvos que fizerem parte da vida eterna irão receber um novo nome. Eu quero muito conhecer qual será o meu novo nome. E espero que esta promessa de Deus seja uma promessa também para a tua vida, assim como é uma promessa que eu considero muito importante na minha vida. Eu queria vos deixar exatamente com esta promessa: Deus quer viver conosco eternamente. E a pergunta para nós é: será que eu quero? A mensagem a estas sete igrejas vai continuar no próximo episódio. Mas desde já nós estamos a ver a importância que tem para a nossa vida já hoje estas mensagens. É que será que eu hoje estou do lado daqueles que seguiram a doutrina pura, assim como Cristo entregou, assim como Cristo ensinou, assim como os apóstolos preservaram, assim como os da Igreja Primitiva preservaram? Ou será que as nossas crenças já estão também misturadas? Como passou a ser na terceira fase da história da igreja. O desafio que eu lanço para nós hoje é entendemos verdadeiramente o que diz a palavra de Deus. E isto pode mudar a vida de qualquer um. E enquanto a, a, a vida dos cristãos, ou melhor, enquanto a fé implicava o poder perder a vida, a igreja que permaneceu pura. Enquanto houve perseguição, a igreja permaneceu pura. Mas quando veio a paz, a igreja corrompeu-se. Se calhar nós neste momento vivemos altura de paz. E se calhar por isso é a altura de nós acordarmos para a mensagem pura e verdadeira que está na palavra do Senhor. Este estudo vai continuar no próximo episódio de, do Apocalipse Revelado. E convido-os a juntarem-se a mim no próximo episódio. Vamos ver mais três mensagens que Deus tem nas próximas três fases um, da Igreja Cristã. Vamos aprender coisas extraordinárias e vamos ver como a história revela o verdadeiro significado das profecias de Apocalipse. Até lá, que Deus o abençoe. Olá, gostou deste vídeo? Então apoie o nosso canal. Existem três maneiras simples de o fazer. Primeira, faça um like neste vídeo. Segunda, subscreva o nosso canal. E terceira, partilhe este vídeo. Ao partilhar este vídeo, está a partilhar o Evangelho.